just make you cry. And I don't wanna fight with you. Velho, que dor de cabeça. Que aí, meu jovem? Oh, oi, doutor. Você deu muita sorte, meu jovem. Muita sorte mesmo, viu? Graças a Deus. Só tá com algumas escoriações, uns arranhãozinhos, mas não é nada de grave, entendeu? Você tá bem. Graças a Deus. A sorte é que você não tava dentro do carro, filho. Porque se você tivesse dentro do carro. Nem aqui tava pra contar a história. Eu acho que você tinha ido dessa pra melhor, viu? Me solta, me solta, meu amigo! Que isso? Que isso, rapaz? TJ! Ô, rapaz! Calma, calma, filho! Calma, sai da frente, sai da frente, tá doutor! Tá precisando de TJ, alguma coisa? TJ! E aí, moleque? Calma, rapaz! Caraca, velho! Mano, você tá bem, velho! Você tá bem, TJ! Você tá bem, mano! Rapaz, eu tô não, bem! Rapaz, tá por sim, pouco, rapaz. Mano! Ô, doutor, fala pouco. Logo que droga tem com ele, senhor! Fala não, logo! Aí, mano, na moral, o negócio é o seguinte. Quase que eu fico que nem tu, hein, mano? O carro explodiu praticamente comigo dentro. Praticamente, velho! Deus do céu, a sorte que ele não tava dentro do veículo, rapaz. Caraca, velho, na moral, às vezes eu penso que eu tenho, sei lá, 7, 10 vidas, porque, velho, já passei por poucas filho, e boas. Licença, eu vou me retirar aqui que eu vou preparar a papelada da alta, tá? Meu Deus. Beleza, do céu, valeu, doutor. Você é doido, TJ. Tomei um susto, velho, quando eu recebi a ligação, entendeu? Tô ligado. Mas aí, que foi... Mas se explodiu o carro, quem foi que ligou pra ambulância? Quem foi que fez isso tudo, mano? Quem foi que conseguiu salvar, primeiro eu tenho que... Não sei, mano. Não sei quem foi que ligou pra ambulância, não. Mas a primeira coisa que eu tenho que descobrir, velho, foi quem que fez isso, entendeu? Porque os caras tava armado. E eu não sei se é pessoal do Fred, entendeu? Os caras tava armado, os caras tava com pistola e metralhadora. E atiraram no carro, o carro começou a pegar fogo. Aí eu consegui sair a tempo, entendeu? E o carro explodiu, eu tava longe já. Longe não, mas não tava próximo bastante pra poder me deixar pior. E aí, doutor, não. Posso levantar aqui? Assim? Posso ir? Pode, tá tudo certo aí. Ai, com licença. Ai, caramba. O menino que ligou pra emergência tá lá fora. Que menino? Eu não posso liberá-lo. Não. Que menino é esse, TJ? Não conheço. Tinha um rapaz... Não tô nem sabendo, não. Eu vou falar com ele, então. Vou falar com ele, vou agradecer. Vai, TJ, tá de boa aí, mano? Tô de boa dentro do possível, né, mano? O negócio tá brabo, mano. Capotei o carro, velho. Capotei o carro, ainda bem que eu tava de cinto, velho. Tá vendo como que é bom o cinto, né, velho? Senão tava morto agora. O carro voou, acho que uns 4 metros de altura o carro voou, velho. Caralho, hein, mano? Tá uma muleta aí, não? Sei lá. É o quê? Uma muleta aí pra você andar melhor. Aí, ó. Não, dá pra ir, mano. Será que isso não é coisa dos Playboy, não, TJ? Não é possível, não sei, velho. Ele tá aí, ó. Opa, foi esse cara aqui? Foi esse cara aqui, ó? Esse menino aqui, meu filho. E aí, cidadão? Beleza, mano? Beleza. Caraca, você que ligou pra ambulância aí, o médico tava falando. Obrigado aí, acho que você salvou minha vida, hein, velho. Do jeito que minha perna tava sangrando aqui, acho que se eu perdesse mais sangue, talvez eu nem estaria aqui. Tomei um susto quando tava passando a BR ali. Ô, moleque, pô, valeu aí, cara. Se não fosse tu, nosso amigo estaria morto agora, né? Obrigadão mesmo, velho. Obrigadão mesmo.
O mundo tá precisando de pessoas como você, sim, viu? Com certeza. Valeu. Deixa eu te falar, qual é o seu nome aí, ô molequinho? Marcos. Marco, valeu aí, Marcos. Tamo junto aí, viu, cara? Não tem mais. Valeu. Só pra avisar, beleza? Deus lhe pague um dia isso, toda essa bondade que você fez. Vambora. Valeu. Ai, caramba. Tá de boa pra andar aí mesmo? Tá de boa, tá de boa. Você quer pegar uma cadeira de roda, Jota? Alguma coisa assim, velho? Deus me livre. Cadeira de roda, não. Ô, o médico já deu alta assinatória já, tá de boa pra sair. É, foi só feridas mesmo assim, superficial, tá ligado? Não teve nada quebrado, nada não. Sorte, mano. Ai, caramba. Porra, mas eu perdi minha Z4, mano. Igual eu falei, aquele carro ali tinha um valor diferente pra mim, entendeu? Eu ganhei o carro da Duda, pô. Eu ganhei o carro, tipo, na época eu tava de cadeira de roda, é um carro adaptado, velho. Rapaz, mesmo assim. Pô, pelo amor de Deus, tá te preocupando com besteira. Isso é coisa material. Material a gente consegue depois trabalhando, entendeu? Correndo, ganha dinheiro, depois. Não é porque é material, é porque foi um presente, entendeu? Na pior época da minha vida, pô. Então é um carro que tinha um valor sentimental também, pô. Jota, esquece, mano. Já passou, entendeu? O importante é que tu tá vivo. Esquece esse negócio de material, coisa importante já era, pô, entendeu? Uhum. Negócio que você tá vivo, entendeu? Pensa bem, o pior poderia ter acontecido, pô. Imagina se tu não tivesse lá dentro, se tu tivesse lá dentro do carro. Tava nem aqui exatamente, agora podendo contar a história, pô. Tá exatamente. Doido? Entrei no carro aí na Diabo Chrome, vamos indo lá. Vamos lá pra casa. Tirar o dia de descanso aí, mano, beleza? Tirar o dia de descanso. Demorou. Vamos acelerar pra casa aí, mano. Vambora. Valeu, moleque! Caraca, Judite, o que você tá fazendo aqui, Judite? Eu tô cuidando de você, TJ. Não, mas não. Ixi, tem um monte de gente mandando mensagem aqui, mano. Ó, o negócio é o seguinte, Judite. Melhor sou eu. Você sabe que eu sei tratar de você direitinho. O negócio que eu tava dormindo aqui, Judite. Você me acordou aqui, mexendo em mim aqui, que diabo é isso? Tava fazendo carinho na sua perna. Tá, foi você que fez esse curativo aqui? Foi. Caraca, sabe fazer curativo, né? Você. Você sabe que eu fiz curso de enfermagem? Quem vai cuidar de você sou eu, não é ninguém mais. Entendi. Ninguém mais põe a mão em você. Entendi. Ah. Pode cuidar, pode ficar à vontade, entendeu? Mas não tem tanta necessidade não, entendeu? Porque eu não tô mal assim, não. Ô, Judite, eu acho melhor a gente dar uma pausa, hein? Porque eu acho que eu já sei onde isso vai acabar. Acho melhor a gente parar por aqui, hein? Eu sei onde isso vai acabar, tá ligado? Que eu não me controlo, não, né? Sabe como é que eu sou, né? O negócio é. Sim, você acha que. Entra aí! Ô, Tanja, pode entrar aí? Pode entrar, mano. Calma aí. O que você faz? Não, pode ficar tranquilo. Aqui é a gente mesmo, entendeu? Beleza, por aí, mano. Oi. Fala. Aquela Leste tá aí, mano. Que? Quem é Leste? Ah, deixa eu levantar um aqui. Negócio pra você aí. Judite. Cheguei, Judite. Vamos lá, que eu tô te esperando ali. Caraca, o que ela veio fazer aqui, velho? Não, a Leste. A Leste é uma mecânica aí, entendeu? Que cuida dos carros pra mim. É, ela é uma mulher também, né? Muito maravilhosa, assim que nem você, mas. Mas é isso aí, pode continuar seu trabalho aí, Judite, que depois eu converso com você mais, entendeu? Tá certo. Então vamos lá. Tá. Eita caramba, o que a Leti veio fazer aqui, velho? Ninguém chamou ela. Poxa, ela trouxe meu carro. Opa! Olha só quem ela levantou, hein? Bela adormecida. E aí, TJ? Começou com esses bate-papo. Começou com esses bate-papo, é brincadeira, né? E aí, Leti, mecânico, beleza aí, mano? Beleza. Beleza, tudo bom? Como é que você tá? Eu tô bem. Você trouxe meu carro aqui, pô, obrigado. Eu pensei que ia ficar pronto só depois de não sei quanto tempo, entendeu? E parece que o carro tá zero de novo, hein? Então, eu fiquei sabendo do acidente que você teve, né? E eu vim aqui saber como é que você tava. E já aproveitando, né, eu trouxe logo o seu carro. O mecânico tava lá de bobeira, ele veio me ajudar a trazer o seu carro, entendeu? Entendi. Pô, mas obrigado. Aí, o que deu lá nesse acidente? Você tá bem? Não, eu tô bem, graças a Deus. Não aconteceu nada comigo, entendeu? Só umas feridas aqui de leve mesmo. Não aconteceu nada grave, não. Tô benzão. Tinha até umas corridas hoje à noite pra participar e tudo, só que... Vamos deixar de lado essas corridas, entendeu? E você tem que descansar, foca no seu descanso aí. E a gente deixa pra depois essas corridas, pode ser assim? É, melhor a gente deixar pra outra hora mesmo. Tô meio com cabeça, não. Os caras tentaram me matar, tá doido? Então, tipo assim, a gente fica meio voado, né? A gente fica meio... Sabe como é que funciona, né, o Leti? Sim.
assim, mas você falou que tentaram te matar? Como assim? Do que você tá falando, tentaram te matar? Não foi um acidente normal? Não, aquilo ali foi criminoso, me capotaram, entendeu? Me jogaram no barranco e deram tiro no carro pro carro pegar fogo. O carro pegou fogo, eu consegui sair antes, mas tipo assim, segundos antes, entendeu? E é por isso que eu tô aqui, que senão, se eu não tivesse acordado, o carro ia explodir comigo lá, entendeu? Eu tava desmaiado. Ah, então, pelo visto, foi bem perigoso mesmo, porque não me falaram que teve essa parte aí de tiro que... Ninguém sabe. Nem a polícia, nem ninguém. Todo mundo pensa que foi um acidente normal. Essas paradas aí envolvendo arma e esse pessoal aí que sei lá de onde é bom você contactar a polícia, entendeu? Ir atrás de alguma coisa pra se proteger, porque senão, se souberem que não te mataram, que tá falando que te mataram, pela minha experiência, se eu ir lá pra polícia agora falar que aconteceu isso, entendeu? Com certeza aí vai dar merda. Com certeza vai morrer um por um, entendeu? Então eu prefiro não falar nada com a polícia. O carro que tá lá, eu já pedi pro Mano Brax tirar, entendeu? Porque ele tava todo furado de bala. Então eu pedi pro Mano Brax tirar o carro de lá. A cena tá limpa. E a polícia não vai ficar sabendo disso, entendeu? Meu Deus, eu não sabia que você era tão imã assim pra confusão e problema, viu? Pelo visto aí, o negócio tá feio pro teu lado, viu? Nem eu sabia, mas as coisas vão acontecendo e vai ficando assim do jeito que tá. Mas fazer o quê, né? Eu vou ter que ir lá pra faculdade. E, Lete, deixa eu te falar, gente, aqui, Lete, rapidinho. Deixa eu te falar, aquele dia lá que você ficou braba, né? Ficou braba comigo falando que eu fiz não sei o quê, aproveitei que você tava bêbado. Eu queria dizer que eu não fiz nada disso, entendeu? Eu não fiz nada disso. E se você quiser, não sei, tentar de novo, eu tô aí, viu? Exato, não é porque você tá sem a balada desse jeito que você vai ficar se aproveitando, entendeu? Tudo pra vamos você se isso... aproveitando, meu. Tudo vamos pra deixar, você. Vamos deixar isso pra outra hora, não é o momento certo, tá bom? O que importa é que você tá bem, que você não morreu e que você tá se recuperando, tá bom? Depois a gente vê essas outras coisas aí, tá bom? Beleza. Eu tenho um monte de carro pra cuidar, o mecânico já tá ali de bobeira, vou ficar aqui pra nada pagando ele hora extra. Enfim, melhores aí, viu, TJ? Só vim aqui, estava tudo bem, tá trazer o seu carro. Tá bom, tá bom? Coisa, você sabe meu número, né? Ai, meu Deus. Melhoras, TJ. Ô, mecânico, vambora, mecânico. Tem gente que não ganha dinheiro parado aqui, né? Vambora. Vamos. Passa amanhã meio xarope. É o quê, Lucão? Sua mulher é meio xarope, hein, mano? Como assim, meio xarope? Não entendi. Ah, ela é chata, velho, mas ela é gata, né? Fazer o quê? Olha lá. Pneu, o piso ninguém quer trocar, né? Ah, miserável. Mas aí, mas ela é tipo, ela me chama atenção, mano. É porque, tipo assim, ela não é aquelas menininhas. Ai, não toque em mim. Ai, minha unha descascou, minha unha. Entendeu, ela é? Fala aí, Judite. Que papo é esse que você tem? Oh, maravilha, viu? É o quê? Que papo é esse que eu vi você falando pra menina que ela tem seu número? Judite, o que você tá pensando, Judite? Não tem nada com você não, minha querida. Como não? Judite, acho que ela tá doidona, eu acho. A gente vive brincando. Ah, mas essas brincadeiras aí é só ali, só nós, tá ligado? Só nós. Então... Tipo assim, mas é isso aí, Judite, vai trabalhar. Vai lá no meu quarto lá que tem um negócio pra limpar lá, que daqui a pouco eu te ajudo lá. Que isso, rapá? Que foi? Rapá. Pode começar por baixo lá pra ficar bem à vontade lá. O que aconteceu? Você é doidão mesmo, né, rapá? Não perdoa não, né? Mas aí, vamos pra faculdade, mano. Vamos pra faculdade que tá na hora já, entendeu? Esquece Judite, mano. Esquece Judite. Vocês estão meio doidos da cabeça, entendeu? Mas aí, voltando aqui, fala. Falei. O negócio que aconteceu lá, mano, foi criminoso, entendeu? E eu tô achando que foi o Fred, mano. Tô achando que foi o Fred que fez aquilo ali. Porque, mano, tipo assim, época que eu corria pra ele, na época que eu fazia o serviço pra ele, era um Honda Civic daquele, entendeu? E agora, eles estão com o mesmo Honda Civic, os caras que me capotaram. Deve ser ele, pô. E o John tá por trás disso. O John tá por trás disso. Na moral, eu não posso deixar isso barato, velho. Que senão eu vou acabar morrendo, velho. Hoje foi a prova. Ontem, na verdade, foi a prova viva, entendeu? Se eu não tivesse acordado, se Deus não tivesse do meu lado ali, tipo, me acordado, eu ia estar dentro do carro na hora da explosão. Eu não estaria aqui pra contar história. Vocês estariam lá no meu enterro, entendeu? De novo, né? Ah, velho, eu vou lá pra faculdade, ainda bem. A Palete, tá vendo como é que ela é gente boa? Ela é toda durona, mas ela é gente boa, mano. Chata pra caralho, pelo menos. É, ela trouxe meu carro aqui, ó. Se ela não tivesse, entendeu? Me entregado o carro aqui, eu não teria como ir pra faculdade agora, só de carona.
Mas bora lá, vambora lá, mano. Vamos lá, vamos lá. Ai, caramba, velho. Esse carro tá top, mano. Top de linha. Caraca, deixa eu acelerar aqui. A Judite é doida, eu, hein? Querendo bancar de ciumento as ideias, mano. Mas deixa eu acelerar aqui, velho. Caraca, doidão, na moral, esse carro aqui, velho. É aquilo que eu falei com você, por isso que eu tinha ido lá pegar a Z4. Nossa, aqui tá lotado, velho. Eita, caralho, merda. Caralho, hoje tá brabo, hein? Hoje tá brabo. Vamos fazer o seguinte, mano. Vamos colocar aqui nesse canto da direita aqui mesmo, beleza? Onde a gente bota sempre. Porque aqui é o melhor local, mano. Melhor local pra pros carros aí, entendeu? É o menos perigoso. Se é que você me entende. Tô ligado. Aqui, ó. Deixar aqui. Top demais, mano, esse carro aqui, velho. Aê! Falei. Por isso que eu tinha ido lá, mano. Peguei a Z4, tá ligado? Porque, mano, vim de lá até aqui, velho. Que esse carro aqui, esse carro é muito, sei lá, velho, muito forte. Você nem precisa pisar no acelerador, você solta a embreagem e ele vai, tá ligado? Ligado. Ele vai, você fica só de boa, igual carro automático, só virando pra lá e pra cá, pra lá e pra cá. É normal, ele já é brabo. É brabo, pô, é brabo, esse carro é brabo demais. Mas aí, hoje tem aula de educação física, o negócio vai ferver, mano. Você tá ligado, né? Você tá ligado. Eu vou chegar pro professor, eu vou falar assim, professor, eu tô ferido. Me ajuda aqui, professor, que eu tô ferido. Então o negócio vai ser... Ah, não. Que eu senti o cheiro de carniça vindo de longe. Rapaz, eu senti um cheiro de bosta também, mano. É isso aí, né? Cheiro de esgoto, nada. Certeza que é isso aí, mano. Certeza que é isso aí. Certeza. Mano. Eita, mano. Olha lá, quem tá com ele lá. Olha lá, quem tá com ele lá. Quem que é essa? Poxa, ele só veio deixar ela só. Ah, meu Deus. O cara gosta de se aparecer, né? O cara gosta de se aparecer. Que é a namorada dele é a Zoe, mano. Eu conheci ela lá. Eu conheci ela lá em Nova York. Eu era vizinho dela, entendeu? Por isso que ele não gosta de mim, porque eu já tava trocando ideia com ela. Ela foi lá em casa, assistiu Netflix comigo a noite inteira, viado. É por isso que ele fica nessas ideias aí? Por isso que ele não gosta de mim, não gostou de mim desde o começo por causa disso, pô. O que eu posso fazer? Eu vou saber que a menina é namorada dele, vou saber. Ah, mas também pra ela ter aceitado também, ela é bem do, né? Não, mas ela deve ter aceitado porque ele deve fazer um monte de merda com ela, né? Então ela não deve estar nem ligando, né, velho? É. Mas aí, certeza. Eu vou lá falar com ela porque ela é a namorada dele, então ela deve saber de alguma coisa, mano. Que mané falar com ela, tá doida, pô. Você não viu, não? O que aconteceu? Ué, mano, mas você vai caçar minha confusão em falar com ela aí, pô. Não, sabe, que nada. Então, ela gosta de mim, doido. Então, se eu for lá conversar com ela na moral, falar umas paradinhas ou outra, ela vai talvez me contar o que ele tá planejando, mano, tá ligado? Isso não é gostar de você, não. Você acha que tá querendo pegar informação sua e fazer isso de trouxa, tá ligado? Ah, meu Deus do céu. Pera aí, mano. Pera aí, rapidão. Rapaz. Olha quem tá por aqui. Ó, desde quando Deus eu voltei de Nova York, eu não via você, entendeu? Oi, TJ, tudo bom? Nossa, quanto tempo, meu Deus do quanto céu. Quanto tempo, fazia... agora eu posso dizer, você é a garota mais linda dessa escola. Meu Deus do céu, não tem pra ninguém. Não tem pra ninguém. Todo mundo aqui, todas as meninas aqui da escola, não tem nenhuma que te barra, entendeu? Ai, para com isso, eu fico com vergonha, TJ. Não, não precisa nem ficar com vergonha, não. Mas olha aqui, é Zoe, né? É que eu me lembre. Sim, Zoe. Olha como é que é o destino, né? Eu tava lá em Nova York, eu morei do lado da sua casa. Aí eu tive que voltar pra cá. E não sei por que você veio pra cá também. E agora a gente tá aqui se encontrando de novo. Só faltou olha, você morar do lado da minha casa. Aí eu ia falar, é pra casar. Não. Mas eu acredito em destino, entendeu? Eu também acredito. Gente, olha só a coincidência, gente, é uma loucura. Então, tipo assim, a gente, aquele dia, você teve algum problema, você teve que sair, mas a gente pode, o convite tá feito, a gente pode terminar de assistir aquela série que a gente começou, entendeu? Hoje à noite, se você quiser, entendeu? Nossa, eu tava pensando isso. Outro dia eu tava pensando, olha, nem terminei de assistir o seriado com o TJ, seria tão exatamente. Bom se a gente voltasse a assistir. Nossa, maravilha. Então tá marcado, vamos fazer então. O seguinte. Vamos juntar o útil ao agradável? A gente termina de assistir a série juntos e pronto. Acabou, beleza. Então eu tenho o seu número gravado aqui mesmo. Pode ficar aí com o seu celularzinho aí que eu vou te mandar mensagem na hora que acabar a aula. Nossa, você não sabe o quanto que eu fiquei tão feliz agora em saber disso, sabia? Eu também fiquei. Pode ficar tranquilo que hoje a gente vai terminar aquela série lá, beleza? Então hoje à noite, tá bom? Fechado. Ai, meu Deus do céu, que felicidade. Nossa senhora, velho. Nossa senhora. E aí, doidão? Ela vai lá pra casa hoje, ela. Que TJ, tá ficando doido, mano. Na moral, hoje tem, parceiro, hoje tem.
mandei mensagem pra ela e ela falou que vai estar bem ali. Eita, meu telefone tá tocando. Alô? Oi, TJ, tudo bem? Oi, mãe, beleza? TJ, eu preciso de um favor seu urgente, meu filho. Pode falar, pode falar. Eu preciso que você vá buscar o Faísca. Eu tive que ir no hospital aqui a fazer meus exames. E eu não vou conseguir buscar. Você pode buscar lá pra mim, por favor? Posso sim, posso sim. Tá bom, obrigada, amor. Tchau. Tchau. Caraca, velho. Olha ela ali, ó. Oba! Ei, tudo bom? Tudo certo aí? Entra aí. Nossa, tudo certinho. Acabei de ver a sua mensagem aqui, tá... Nossa, aí, vamos lá. Ô, Zoe, deixa eu te... Eita, caramba! Rapaz, esse bicho aqui não pode nem pisar. Se pisar, ele vai, viu? Você viu, né? Gente. Ô, falar uma coisa aqui, ó. Esse seu carro aqui é novo? Porque eu não lembro de ter olhado ele antes. É, ele é novo. Eu ganhei ele, entendeu? Pra poder fazer umas corridas só com um carro clássico. Mas... Sabe, né? Eu vou ser sincero com você. Eu me amarro nesses carros assim, entendeu? Muito Nossa, bizarro, então a gente combina carros. Até nisso, entendeu? A gente combina até nisso, você acredita? Gente do céu, é muita coincidência, sabe? Aqui, ô Zoe, deixa eu te falar. Antes da gente ir lá pra casa assistir a série, eu tenho que passar ali rapidinho na escola ali do meu irmão ali pra poder buscar ele, tá? Porque minha mãe não vai poder. É Mas caminho, entendeu? É muito movimentado porque eu não queria que muita gente... Não, você pode ficar até dentro do carro. Ele vai ali no banco de trás ali, ó. Tem umas gradezinhas, mas dá pra ele passar, ele é pequenininho. Tá, não tem problema então. Vou ficar dentro do carro então, tá? Tá. Fica aqui assim, ó. Fica aqui. Eu vou parar aqui porque aí vai ser melhor pra você, que é mais escondido. Tá, você fica aqui no estacionamento, eu vou lá buscar ele a pé. É aqui nessa escola aqui, ó, do lado aqui. Mas não tem problema não. Seus irmãos, eles... É irmão ou o quê? Ele é pequenininho. Pode ficar tranquilo, entendeu? Tá bom então. Eu vou ficar aqui então aguardando, beleza? Beleza. Fica aí. Ah, deixa eu buscar o Faísca ali logo. Tá na hora já. Tá pagando demais aí, bora, cadê o dinheiro? Não vai não. Vambora aí, vou te encher de bolacha, hein? Não foi, não vai não. Rápido, irmão, vai. Olha, irmão, vamos entrar nesse cara no pau, não, hein? Não foi. Vamos. Vai dar ou não vai, irmão? Não tenho. Não tenho. Na moral, mano. Não tenho. É mesmo. Ô moleque! O que foi, pô? Mete o pé, senão eu vou picar o pau em vocês dois. Mete o pé! Vai! Maninho! Combate de carniça. E aí, Faísca? Oi, velho! Caraca, doidão! Tá apanhando pros outros aí, mano? Mano, é um vacilão, tá ligado? Tá roubando o dinheiro dos outros. Tô ligado. Ô, Faísca, não deixa ninguém te bater, não, doidão. Não, ligado? Vai tomar um pau, eu vi isso, você cagando de medo aí. Mas vambora que eu tenho que te levar pra casa. Hoje sou eu que te busco, mano. Ih, o que aconteceu? Minha mãe tá no hospital, aconteceu alguma coisa com ela. Vambora. E cadê aquela motinha que eu te dei, mano? Tá sem gasolina. Entendi. Com certeza minha mãe que tirou, né? Mas vambora lá. My wristwatch, I know why they ain't know me, so I switch plots. Never running out of fuel, so fuck a pit stop. Hold up, weed in the whip, got rolled up, 32 G's in the Ziploc. Hold up, now I'm talking shit, saw me walk to the whip, every night get lit, me and Uno for the hit. Driven to deep left field and gone. Bada boom, bada bing.